por partes. Vamos falar agora de Flamengo e Internacional. E nos bastidores a gente já conversava. A pergunta que não quer calar. Tá bom. Chega dessa sirene. Ricardinho nem se assustou. Ricardinho tá em casa, tranquilo. Eu e o PVC. O PVC manteve a elegância ali, né? Vamos ver qual é a pergunta dessa sirene do Sai do Muro. Ah, óbvio. Quem vai ser campeão? PVC, começa contigo. Vai ser o Flamengo, mas eu não tenho certeza absoluta. É claro que o favoritismo agora, o favoritismo desde que o esporte ganhou do Internacional, eu venho brincando com a metáfora que é parece a Mercedes do Lewis Hamilton, que chegava na última curva com uma Ferrari sexta colocada no Mundial de Construtores, atrás de uma Ferrari, vinha a Mercedes do Lewis Hamilton. Você olha no retrovisor e fala, vai passar. Passou. Só que tem um detalhe, e acho que é importante. O Flamengo é favorito. Mas o Flamengo jogou 31 vezes contra o São Paulo no Morumbi, pelo brasileiro, e ganhou 5. Então, ele empatar o jogo e o Internacional ganhar do Corinthians, está longe de ser uma zebra. O campeonato não acabou. Eu estou respondendo Flamengo, você quer saber meu palpite. Meu palpite é o Flamengo vai ser campeão. Mas o campeonato só vai acabar na quinta-feira. Muito bem, gostei, não ficou no muro. Ricardinho, sua vez. Não mureta, hein? Não vai ficar mureteando aí. Eu não tô no muro, né? Segundo vocês aí, eu tô na... Como é que é? Lá do... O Dandan falou, eu tô no paredão, paredão hoje. Paredão. Não tô no muro. Exatamente, exatamente. Eu acho que tem tudo para, até pela situação, para ser, galera, ser beleza, o Flamengo, né? Porque depende só dele. Mas não é uma essa combinação de resultados para que o Internacional possa conquistar o título, não é difícil. É, o Flamengo joga fora, o Inter joga em casa, contra São Paulo e Corinthians, respectivamente. É que o Flamengo só depende dele. E essa circunstância é uma circunstância de um time vencedor, de qualidade e que tem essa possibilidade de só com seu resultado conquistar. Mas é futebol e o Inter também tem condições de ganhar esse título. Eu para responder sua pergunta, hoje seria o Flamengo porque está na frente, só simplesmente por isso. Porque, e para não ficar sem resposta, mas o Inter... tem condições de buscar esse título. Galera, beleza. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Impossíveis de acontecer, não. Pelo contrário. Sabe que quando toca essa sirene, os tweets são os melhores. Hashtag só que não, na verdade. Todo mundo se assusta com essa sirene. Mas, gente, é assim, é para colocar todo mundo realmente no paredão, que nem tá o Ricardinho. Se para vocês a sirene tocou alto e aquela luz, aquela coisa toda, aquele escândalo todo, imagina para nós aqui, né, PVC? O PVC manteve ali a pose, mas se assustou. É impossível não se assustar. Mas fazer o quê? Faz parte. É como disse o Ricardinho, é futebol, e a gente está aqui também para falar do que não é agradável. E a gente viu também uma situação que não foi agradável, que causou muita polêmica no jogo do Flamengo com o Internacional. Óbvio que eu estou falando da expulsão do Rodinei. Sim. Vamos começar já por aí, então. Eu daria cartão amarelo, mas eu não acho nenhum absurdo o que aconteceu. Eu acho que a discussão que está posta aqui é sobre a validade, ou melhor, é sobre o que a gente imagina da função do VAR. O VAR surge para você ter um elemento a mais de evitar a grande polêmica. Você tem o melhor árbitro do Brasil é chamado, depois de um lance, de um pisão do Rodinei no Felipe Luiz. Na minha opinião, o Rodinei não teve a intenção de pisar, de machucar o Felipe Luiz. Por isso, eu acho que era cartão amarelo. Mas o árbitro é chamado... Pode discutir se é para chamar ou se não é para chamar. O VAR chamou para um lance de interpretação. O melhor árbitro do país foi até o vídeo e interpretou que era cartão vermelho. Acabou. Ponto final. Ou então não precisa ter VAR. Porque aí dá no mesmo. Se nós estamos discutindo... A interpretação do melhor árbitro do país, vendo e revendo o lance, a gente vai discutir, vai chegar à conclusão que não precisa ter VAR. Porque vamos continuar discutindo a grande polêmica do mesmo jeito. O Rodinei
tinha uma pressão extra sobre ele. A Nadine falou isso mais cedo. Sim, né? Aqui na primeira edição. Ele tinha uma pressão extra sobre ele. Quando você discute uma semana inteira, é para colocar R$1 milhão para liberar o jogador para atuar ou não é, ele tem uma pressão extra. Ele não falhou, mas ele não foi preciso na jogada do primeiro gol. E ele cometeu uma falta um tom acima ali. Como dizem os árbitros, eu não gosto da expressão, cartão laranja. Era cartão amarelo, mas o árbitro entendeu pelo vídeo que era vermelho. Acabou. E isso interfere no jogo? Claro que interfere. Tem uma série de circunstâncias, mas é a decisão do árbitro. Acabou. O Flamengo venceu porque foi melhor. Ricardinho, quero ver você também já pegando esse gancho que o PVC trouxe pra gente. O Flamengo venceu porque foi melhor dentro de campo. Você concorda? Depois que da expulsão, foi. Antes da expulsão, não. Antes da expulsão, o Inter, com toda a sua característica no primeiro tempo, ele saiu na frente, começou melhor que o Flamengo, fez o primeiro gol num pênalti que o Gustavo Henrique fez desnecessariamente, né, porque ele poderia ter marcado o Yuri de uma outra forma e não ter puxado ele. E o Inter saiu na frente, depois o Flamengo, lógico, porque tem um bom time, tentou dentro das suas características, mas tinha dificuldade, porque o Flamengo não conseguia construir as jogadas com clareza, a bola não chegava em condições para o Bruno Henrique, para o Everton Ribeiro, para o Arrascaeta, que são os jogadores mais à frente, e consequentemente o Gabriel, né? O gol sai aí, ó, numa roubada de bola, que uma das poucas vezes no primeiro tempo, é bem verdade que o bote do Rodinei não é que foi errado, ele foi com medo de fazer o pênalti, né? E aí ele foi com a perninha curta que a gente fala, né? E o Bruno Henrique fez a jogada, o Arrascaeta finalizou muito bem. E no mais, o primeiro tempo foi equilibrado. No finalzinho, o Inter teve com o mesmo Rodinei uma bola na trave, que poderia ter feito o segundo gol. E aí, que é esse lance aí que a gente está mostrando, né? Que ele bateu a bola desvia até no Gustavo Henrique, e se ela vai no gol mesmo, para dentro do gol, não tinha chance para o Hugo. E termina o primeiro tempo num jogo igual, assim, até em alguns momentos o Inter melhor no início e no final do que o Flamengo. Agora, esse lance aí, ó, da expulsão é que mudou a história do jogo. Porque aí, um jogo desse nível, você ter um jogador a menos, em alguns momentos você pode se superar e pode conseguir o resultado. Lógico, já aconteceram isso várias vezes, mas são exceções. Um jogo desse nível é muito difícil, ainda mais o Flamengo precisando vencer o jogo, com a qualidade técnica que tem, com o poderio ofensivo que tem, você ficar com um jogador a menos é muito complicado. Ricardinho. E sobre esse lance... Oi? Só uma coisa. Quando eu digo que ganhou porque foi melhor, é que eu digo não ganhou por causa da arbitragem. É claro que interfere. Mas, na minha opinião, eu daria amarelo. Mas não é um absurdo, na minha opinião, um cartão vermelho tendo o árbitro, melhor árbitro do Brasil, visto no vídeo. Por isso que eu digo assim, na minha Sim. opinião, ganhou porque foi melhor. Claro que a decisão do cartão vermelho interfere no andamento do jogo, é lógico que sim. Porque num jogo desse nível e de equipes assim, de características diferentes, mas competentes, né? Porque era o jogo praticamente da disputa do título, né? Se o Inter vence, o Inter tinha conquistado o campeonato. Eu acho que faltou ao Klaus, que é um bom árbitro, eu considero ele de um bom árbitro de alto nível, faltou um pouco de sensibilidade nesse lance, sabe? Quando eu falo sensibilidade, é porque as circunstâncias do jogo, para você expulsar um jogador num jogo desse, tem que ser uma agressão muito grave, tem que ser um lance de entrada muito grave. E tá claro... não é nem questão de jogar futebol ou não jogar. Quem joga pelada, quem brinca com os amigos, sabe que o lance do Rodinei, ele foi na bola, tentou ir na bola, o Felipe Luiz tirou a bola, ele chegou atrasado e pisou no pé, no tornozelo do Felipe Luiz. Então, lógico, foi falta, parece ser um lance mais duro, mas é o cartão amarelo e é a sensibilidade de um grande jogo e que um grande árbitro tem que ter, entendeu? Simplesmente isso.
ah, não, o cara, o jogador agrediu, né? Aí sim, porque esse momento muda a história do jogo, pode mudar, ter mudado a história do campeonato. Não estou dizendo com isso que o Flamengo não tenha competência, pelo contrário, muita competência, muita qualidade, né? Mas mudou totalmente o cenário do jogo, né? Você fica com a menos, no final os jogadores do Inter estavam muito cansados, né? Parte física, porque você com a menos corre muito com um time de qualidade. Então, assim, eu achei que faltou pro Klaus sensibilidade nesse lance, até da interpretação dele mesmo, porque você vê que o cartão amarelo era mais do que suficiente para ele não é não prejudicar o Inter, mas ele não estragar o jogo, porque não era um lance para isso, não foi tão grave uma entrada, ele tentou buscar a bola e os jogadores do Flamengo mesmo devem ter tido esse mesmo sentimento no momento do lance, enfim, do calção, né, que ele fez no Felipe Luiz. Uma coisa que me chamou a atenção, que o Ricardinho trouxe aqui na opinião dele, que até a expulsão o Internacional estava melhor do que o Flamengo. Eu queria ouvir você também sobre isso. Que o Flamengo venceu, teve os méritos, é indiscutível. Não foi justamente só por causa da expulsão, especificamente falando da arbitragem, que o Flamengo venceu. Foi pelo desenho da partida, tudo isso que a gente já falou. Mas até a expulsão, PVC. Acho que o jogo estava muito igual. Assim, o Internacional estava estrategicamente muito bem. A gente sabia como ia ser o jogo. Esse jogo era curiosíssimo porque a gente sabia tudo o que ia acontecer e o que a gente sabia que ia acontecer, aconteceu. A gente não sabia qual ia ser o resultado. A gente sabia que o Flamengo ia ter mais posse de bola e teve. A gente sabia que o Flamengo ia adiantar suas linhas e ia roubar a bola no campo de ataque. Teve. Fez isso. Primeiro tempo, o Flamengo roubou 50% dos desarmes do Flamengo foram no campo de ataque. A gente sabia que o Internacional ia se postar com um bloco médio para roubar a bola na intermediária e tentar a velocidade. Teve. Que ia sair com um passe preciso, muitas vezes para o lado esquerdo, porque o Moisés tem muita capacidade para o cruzamento. O cruzamento do Moisés serviu para o pênalti que o Gustavo Henrique cometeu tolamente no Yuri Alberto. Mas era um jogo com um número de finalizações muito parecido de um lado e de outro. O Flamengo com 63,37% de posse de bola do Internacional. Não, isso não era superioridade do Flamengo, isso era estratégia do Internacional. Eu acho um jogo muito igual até ali. O Inter fez 1-0, mereceu fazer 1-0. Teve o deslize do Rodinei na jogada do Bruno Henrique, saiu o gol do De Arrascaeta. Para mim, o De Arrascaeta foi o melhor jogador em campo. Ele fez o primeiro gol numa tacada de sinuca e depois deu passe lindo pro Gabigol fazer o gol. Estamos acompanhando os gols, inclusive, da partida. Aí já é o momento do 11 contra 10, né? Mas eu acho que o jogo estava muito, muito, muito igual. O Internacional tinha uma capacidade estratégica muito grande. Eu não estou discordando do Ricardinho, acho que ele tem razão. Mas eu acho que o jogo estava muito igual. O Flamengo podia dar uma estocada e fazer 2-1. Ah, claro que você ter 11 contra 10 diferencia, pesa. Só que eu vou voltar para aquela questão. O que a gente tem que discutir hoje é como nós vamos fazer o VAR nos livrar deste tipo de discussão. O VAR no Brasil não está cumprindo sua função. Se numa semana a gente discute por que é que não se calibraram as linhas, na outra semana a gente discute por que é que o árbitro, supostamente melhor do Brasil, reviu o lance no vídeo, tomou uma decisão e essa decisão a gente não aceita, o VAR não está cumprindo sua função. E está chamando no momento errado, como você também estava falando. Não, isso desde o princípio gera polêmica, Karine. Desde o princípio, desde antes do VAR, eu dizia assim, o VAR não é para ser, na minha opinião, para lances de interpretação. Se o árbitro está no campo, ele está de frente para a jogada, ele viu a jogada e interpretou que era cartão amarelo ou que não era cartão, o árbitro de vídeo não tem que chamar. Mas esse é o meu ponto de vista sobre como deve ser o VAR. Não é assim que a FIFA determina. E para não parecer que é um problema do Brasil, a Copa do Mundo foi decidida a partir de uma cobrança de pênalti num lance que, na minha opinião e de vários árbitros, não houve. Aquela bola que desvia no Matuidi, bate no braço do Perisic rapidamente e o árbitro vai para o vídeo e marca pênalti. Para mim, aquilo não foi pênalti. E determinou o resultado da Copa do Mundo.
Porque parece que assim, no Brasil tá tudo errado. O VAR tem tido. Na Espanha, no Campeonato Espanhol, tem um jogo Real Madrid Atlético de Bilbao no ano passado, que tem um pisão na área do Real Madrid que é pênalti, e tem um pisão na área do Atlético de Bilbao que não é pênalti. E está se discutindo isso até hoje. Então, a grande questão é: o VAR, ou a gente aceita a decisão do suposto melhor árbitro do Brasil, que vai até o vídeo, revê e interpreta e decide, ou então não precisa ter VAR. Passa pela aceitação. A gente gasta menos dinheiro. Exato, é verdade. E o Brasil não é para amador, né? A gente sabe que o Brasil não é para amador, Ricardinho. Antes de entrar no ar aqui, PVC, no GE.globo já saiu uma matéria. Não sei se a gente pode já colocar agora, Miguel. Miguel, que é o nosso diretor de hoje do plantão. Vamos colocar só para a gente mostrar como o Brasil não é para amador. O torcedor que doou a multa do Rodinei, 1 milhão, está prometendo pagar o prêmio para o São Paulo segurar o Flamengo. São Paulo não precisa disso. É absurdo isso. São Paulo não precisa desse prêmio. E a questão internacional também não precisa de 1 milhão de reais doado pelo Maggi para pagar o Rodinei. E, na minha opinião, o Internacional tinha que pagar a multa para ter o Rodinei em campo. Muita gente acha que isso é o sinal de como o futebol brasileiro está ruim. Na minha opinião, o Rodinei é importante para o Internacional e, por isso, deveria jogar. Para mim, mais importante do que isso é que essa regra tem que mudar. Se o jogador foi emprestado... Está inscrito, né? Ele está inscrito por outro clube, ele é jogador do outro clube. E para o equilíbrio do campeonato, para que a força econômica não se sobreponha à questão técnica, a CBF tem que determinar que, se está emprestado, joga por um clube contra o seu clube de origem. Então, a gente já desvirtuou essa discussão. Não, tinha que pagar ou não tinha que pagar. Não, o Rodinei tinha que poder jogar. Ele é jogador do Internacional. E o Internacional ia disputar o título. Ponto. Não tem que ter um torcedor que vira personagem na semana porque paga 1 milhão de reais para o cara jogar. E o São Paulo não precisa de esmola. Concordo com você. Karine, fala, Ricardinho. Eu concordo plenamente com o que o PVC está colocando. Só que tem um porém em algumas situações, que é, não sei se é o caso do Rodinei, acho que não é, né? Vou dar esse exemplo não sendo do Rodinei. Mas é que tem alguns jogadores que, quando vão emprestados, recebem salário. O clube de origem paga uma parte do salário. Sim. E aí vem aquela discussão. Pô, peraí. Esse jogador, eu estou emprestando ele. Ele vai jogar contra a minha equipe, sendo que eu ainda, além dele ter contrato comigo, ele está emprestado, mas eu estou pagando uma parte do salário dele. Ou seja, eu pago uma parte do salário para ele jogar contra a minha equipe. Então essa é que é a discussão. Não sei se é o caso do Rodinei. Acho que até não é. Não tenho essa informação e, enfim, não estou falando a partir disso. Mas é uma discussão muito interessante. Concordo com o PVC. A partir do momento que o jogador vai emprestado e que o clube que o emprestou paga o salário, né, ele tem que jogar. Né? Eu acho que ele tem que jogar. Mas...